Sabe qual é o papel mais importante que alguém pode fazer hoje? Garantir o amanhã. Em meio a uma corrida para ser mais rápido, mais forte, mais produtivo, mais lucrativo, a gente entendeu que o maior valor para o nosso futuro está mesmo em ser mais sustentável. Tem gente que acha que isso é só um discurso bonito. Mas eu vou te contar uma coisa. É bonito por ser verdadeiro. A gente já viveu muita coisa para poder dizer que dá para explorar sem esgotar. E que dá para produzir sem destruir. Por isso, aqui na Solubio a gente escolheu cuidar do chão de quem tem paixão. De quem ama o que faz. Incentivar uma cadeia em que todo mundo ganha. Pensar na economia local, no povo da nossa região e na nossa terra. A gente escolheu ser inteligente, produzir mais com menos, ter rentabilidade hoje e sempre. A gente decidiu não deixar uma herança apenas para os nossos filhos, mas para todo o planeta. Quando um parceiro nosso começa a produzir seu próprio bioinsumo, ele ganha não só economia, ganha autonomia. Abre mão de produtos caros importados e estimula a economia brasileira. Vê seus custos despencarem e seu faturamento decolar. Também vê gente mais feliz, comida mais saudável e terra mais produtiva. A gente desenvolve um projeto para cada fazenda. Instala uma biofábrica completa e acompanha toda a sua operação para garantir toda a satisfação. Em cada propriedade, uma unidade de produção lucrativa e sustentável. Todo esse processo a gente chama de Solubio Experience, mas você pode chamar de liberdade. Solubio. Somos agro. Somos sustentáveis.